verse 3. I can start by 1 and 5. João, capítulo 3, versículo 1 até 5. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou dost except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ora, havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, um dos principais dos judeus. Este foi ter com Jesus de noite e disse-lhe, Rabi, sabemos que és mestre, vindo de Deus, pois ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não estiver com ele. Respondeu-lhe Jesus, em verdade te digo que, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Perguntou-lhe Nicodemos, como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu, em verdade te digo, que se alguém não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Heavenly Father, we thank you again this night, Lord. We come to you, Lord Jesus Christ, King of Glory. We deeply humble again before you, Lord. You deserve honor. You deserve glory, Shaddai. You deserve all the best things, all the best from us to you, because heaven and earth belong to you, Jehovah. Through your word, El Shaddai, you create and restore and give always light and life, Father, Shaddai, to break chain and to give life for your glory. Come down this night, Lord Jesus Christ, and we thank you again for your holy presence, Lord. We can see you through your word, God, doing things. And we believe in the power of your word, Lord Jesus Christ. There is no doubt in the change of your word, Lord Jesus Christ. When you speak, Father, every tongue must shut down. Every kneel before you and confess that you are the living God. This and that, Lord Jesus Christ, every spirit must shut down. And kneel before you, Shaddai, confess that you are the living Most High God. Receive honor this night. Heal those who need healing, Lord. Father, restore those who need restoration. Bless those who need blessings. Father, open doors for those who need open doors. Father, this night, Lord, give salvation for those who need salvation, Jehovah. Father, open heaven, doors, oh Father, for your people came inside. In the name of the Lord Jesus Christ. Satan, don't have a place in this place, Lord. Only glorious light, only your spirit in the name of the Lord Jesus Christ. Take up over your place in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. By the grace of God, we talk about the glorious and victorious kingdom of the living God. Pela graça de Deus, nós vamos estar falando sobre o glorioso e vitorioso reino do Deus vivo. I had a great vision last time. I don't want to share it because of time. Eu tive uma visão na última noite, na noite passada, e eu não vou ter como
contar para a igreja porque eu não tenho tempo. Yes, but I have to go ahead with the word. That is important. Eu tenho que ir adiante com a palavra de Deus porque isso é mais importante. Before me to touch the scripture, to go deep with the scripture. Antes que eu tocar a palavra e for mais profundo na palavra. Yes, the Bible. We are going to talk about the glorious and victorious kingdom of the living God. Nós vamos falar, está falando sobre o glorioso e vitorioso reino do Deus vivo. What is the meaning of the kingdom? Qual é o significado de reino? Yes, more people talk about the kingdom, kingdom, kingdom. Muitas pessoas falam sobre reino, reino, reino. But for us to listen deeply and carefully about the kingdom of God, we have to know what is the meaning of the kingdom. Para nós ouvir a respeito do reino de Deus, nós precisamos entender o que é o reino de Deus. Yes, kingdom of God is the rule of God. O reino de Deus são as regras, is the rule of God. As regras de Deus. It is the dominion of God. É o domínio de Deus. Is the reign of God. É o reino de Deus. Is the authority of God. É a autoridade de Deus. Is the lordship of God. É o senhorio de Deus. Is the kingdomship of God. E é o reinado de Deus. That means when God is. Isso quer dizer que quando Deus tem, quando Deus é. The dominion of God must be there. Quando Deus está, o domínio de Deus tem que estar lá. Where God is, onde Deus está, the direction of God must be there. A direção de Deus tem que estar where lá. God is, onde Deus está, the authority of God must be there. A autoridade de Deus tem que estar where lá. God is, onde Deus está, the dominion of God must be there. O domínio de Deus tem que estar lá. That means where there is kingdom of God. Isso quer dizer que onde tem o reino de Deus. That means God reigns there. Isso quer dizer que Deus reina lá. Not other authority. Não outra autoridade. Only him and himself. Somente ele, ele mesmo. He reigns there. Reinando lá. He domina there. Ele domina. His authority is there. Sua autoridade está lá. His lordship is there. Sua senhoria está lá. That is the kingdom. Isso é o reinado. Of the living God. Do Deus vivo. But the kingdomship of God. Mas o reinado de Deus. Is different from the government. Other government. É diferente de outros governos. Yeah, like a democracy. É, tem a democracia. Democracy, people can discuss things with government. Na democracia as pessoas podem discutir sobre o governo. But in the kingdomship. Mas no reinado. There is no discussion. Só não tem discussão. But there is sovereignty of the king. Mas a soberania de Deus do rei. Amen. Amém. There is sovereignty of the king. A soberania do rei. That means in the kingdomship of God. Isso quer dizer que no reinado de Deus. There must be the sovereignty of God. Ele tem que estar debaixo da soberania de Deus. God must take sovereignty in your life. Deus tem que ter uma soberania sobre a tua vida. Where there is God. Onde está Deus? There is sovereignty of God there. And sovereignty. A soberania de Deus. Tá? That means, isso quer dizer there is no discussion of God. Que não há discussão com Deus. However that you like, however that you like, o que você goste. God must take his sovereignty above that you like. Deus tem que ter soberania sobre tudo isso na sua vida. That is the lordship of isso God. É o senhorio de Deus. Amém. Amém. You can't discuss it. No, yes, God. I mean, no. When God says yes, everybody say yes. Você não pode discutir com Deus. Quando Deus diz sim, todo mundo tem que dizer sim. Because He knows. Porque Ele sabe. More than you. Ele sabe mais do que você. Because. Por quê? He sees more than you. Ele. He sees more than you. Ele vê mais do que você. He is omniscient, God. Ele é o omniscient. Um Deus onisciente. He is omnipotent God. Ele é um Deus onipotente. He is omnipresent God. Ele é um Deus onipresente. Before you to be. Antes que você. He is already. Ele já era. Glória a Deus. That's why when he speaks something. É por isso que quando ele fala algo. Every spirit. Todo espírito. Every person. Toda pessoa. Have to obey. Tem que obedecer. Because he is king. Porque é o seu reino. We can't speak about the kingdom. Nós não podemos
falar sobre o reino? If there is no king, se não há rei, where there is kingdom, aonde há reino? Because there is king, é porque tem rei. And we can't speak about the kingdom, e nós não podemos falar sobre o reinado. If there is no existence of the king, se não há existência do rei. That means, isso quer dizer, the kingdom of the living God, que o reinado do Deus vivo existe no time before the time, before the time to me, the kingdom of God starts already. Jesus existe há muitos anos. Before the time, antes do tempo. Before the time to me, antes do tempo de tudo existir. The kingdom of God was already. O reino de Deus já existia. Because, por quê? He was before the time. Porque ele estava antes de tudo. Before the time to start. Porque antes de tudo começasse, he was already. Ele estava lá. Before the beginning of life, antes do começo da vida, he is. Ele é. Amém. His name, ele é. Yes. His name is I am. O seu nome é Eu Sou. Aleluia. That means, isso quer dizer, he is. Que ele é. Is not yours. Não era. Is not you will be. Não estaria, but he is. Mas ele é. That means he is man. Isso quer dizer que ele. He is eternal God, thanks Lord. Ele é o Deus eterno. That means. Isso quer dizer. The kingdom of God. O que reinado de Deus. Start from eternity. Começa da eternidade. Generation to generation. De geração a geração. That's why when you read Isaiah 9:6. É por isso que quando você lê Isaías 9:6, the Bible says, a Bíblia diz, the child is born to us. The what? The child. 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 The child. Child. Ah, o filho. No, child. Child. Criança. I will make a difference. There is a difference between child and son. The Bible says, the child is born to us. A criança vem. Okay. And the son is given to us. E quando o filho nos dá. And the son is given to us. E o filho nos é dado. Okay. There is difference. Amen. I know. Children. Children. Yes. Child and son. There is difference of age. There is time. You can be more than, but you still a child. When you still minor, you don't have much of it. You still a child. But when you become mature, you become son. Amen. Amen. The Bible says, a Bíblia diz, the child is born, is given to us. E a criança nos é dada. The son is born, the child is born to us, the son is given to us. A criança nascida de nós, o filho nos dá. And the Bible says, a Bíblia diz, he will be called wonderful. E Deus seria maravilhoso. He will be called wonderful. Deus será chamado maravilhoso. He will be called constant. Ele será chamado conselheiro. He will be called the Father eternal. Ele será chamado Pai da eternidade. He will be called God Almighty. Ele será chamado Deus Todo-Poderoso. Prince of Peace. Príncipe da paz. That means when the Bible says, isso quer dizer quando a Bíblia diz, he will be called the Father eternal. Ele, o Pai da eternidade. That means Elohim. Quer dizer Elohim. Coming from eternity. Que vem da eternidade. That means he is eternal. Isso quer dizer que ele é eterno. He never die. Ele nunca morre. He will never die. Ele never, nunca vai morrer. He is in life. Ele é vida. Amém. That's why Jesus Christ. É por isso que Jesus Cristo. He is king. Seu reino. Since a long time ago. Começou muito tempo atrás. Desde a eternidade. The kingdom of God started there. O reino de Deus começou lá. He started to dominate since that time. Ele começou a dominar desde. He started to reign since that time. Ele começou a reinar naquele tempo. That means the kingdom of God. Isso quer dizer que o reino de Deus existe before any life to start. Existe antes que qualquer tipo de vida fosse criada. That's why you see Nebuchadnezzar. É por isso que você vê Nabucodonosor. In Daniel 4:3. Em Daniel 4:3. The Bible says. A Bíblia diz. He confessed and said. Ele. He confessed and said. Ele confessou e disse. The kingdom of God. Que o reino de Deus. Is the kingdom from generation to generation. É o reino que vai de geração a geração. Don't have a limit. Não tem limite. And he is wonderful God. E ele é um Deus maravilhoso. Amém.
That's why we say, where there is the kingdom of God. É por isso que nós dizemos, onde há o reino de Deus. There is dominion of God. Há o domínio de Deus. Where there is God. Onde está Deus? There is authority of God. Tem autoridade de Deus. And where there is God. E onde está Deus? There is the reign of God. Há o reino de Deus. And where there is God. E onde há Deus? There is glory of God. A glória de Deus está ali. Aleluia. But listen carefully. Mas ouça cuidadosamente. We start by definition. Nós começamos pela definição. And existence of kingdom. Da existência do reino de Deus. Other kingdoms. Outros reinos. Have end. Tem, se terminaram, passaram. But our kingdom. Mas o nosso reino. Don't ever end. Nunca termina. Because. Por quê? Our king. Nosso rei. Don't ever end. Nunca termina. Nunca. It don't ever begin. Ele não tem comínio. It don't ever end. Ele não tem fim. Now listen. Ouça cuidadosamente. Our every kingdom has characters. Todos os reinos, todo reino tem caráter. That is to the power of kingdom. Isso é para o poder do reino. The power of kingdom. O poder do reino. Depend of the character of the kingdom. Depende do caráter do reino ou do reinado. Do you understand, church? Deus está entendendo? Amém. The glory of kingdom. A glória do reino. Is proportional. É proporcional. To the character of the kingdom. Ao caráter do reino. If the character of the kingdom, se o caráter do reino is weak, é fraco, the kingdom will be weak. O reinado também vai ser fraco. I don't know if you understand, church. Não sei se você está entendendo. If the character of the kingdom, se o caráter do reino is weak, é fraco, the kingdom will be weak. O reinado será fraco. And also, e também, the character of the kingdom. E o caráter do rei. Depende of the character of the king. Depende do caráter do rei. If the character of the king is weak. Se o caráter do rei é fraco. The character of the kingdom will be weak. O caráter do reino também será. Means everything starts by the head. Isso diz que tudo começa pela cabeça. Start by the king. Começa pelo rei. If king is weak. Se o rei é fraco. Kingdom will be weak. O que reinado será mal também. E no nosso reino. Kingdom of the living God. O reino do reinado do Deus. There is four great characters. Há quatro caracteres. That will bring glory to the kingdom. Que trará a glória ao reinado. That will bring power to the kingdom. Que trará o poder ao reinado. The first character. O primeiro caráter. That will bring glory. Que traz a glória. To our kingdom. Para o nosso reino. To the kingdom of the living God. Para o reino do Deus vivo. Is the holiness of God. É a santidade de Deus. Amém. Amém. Nosso rei. He is so holy. Ele é o santo. I want to say, all my life I will still preach about holiness, because the word of God is about holiness. Toda minha vida eu estarei pregando sobre a santidade, porque a santidade, a palavra de Deus fala, ela traz a santidade. The center of everything in the kingdom of God is holiness. Tudo que ocorre no reino de Deus em torno da santidade. If there is no holiness, God is not there. Se não há santidade, Deus não está lá. He will never be there. Ele nunca estará lá. Because the character of God. Porque o caráter de Deus is holiness. É santidade. É Deus, aleluia. Where there is no holiness, aonde há santidade, people can pray. As pessoas podem orar. People can preach. Pessoas podem pregar. People can worship. Pessoas podem adorar. People can dance. Pessoas podem dançar. But where there is no holiness, mas não é só a santidade. Deus não está lá. But sickness can be there. Enfermidade pode estar lá. Problems can be there. O problema pode estar lá. When holiness is there. Quando a santidade está lá. Before you to speak. Antes que você fale. God is coming down. Deus desce. Because holiness. Porque a santidade. God. Chama a Deus. Aleluia, Deus. Church, you understand? Veja, entende? Holiness. A santidade. Atrai God. Atrai Deus. Glória a Deus, aleluia. Holiness. A santidade. Has a smelling. Tem um cheiro. Holiness. A santidade. It's smelling of the presence of God. É o cheiro da presença de Deus. Amém.
Eu diria algo a você hoje. There is difference between feeling the presence of God and living the presence of God. Há uma diferença entre sentir a presença de Deus e viver a presença de Deus. Two great differences. Duas diferenças grandes. So, the kingdom of God. First. Então o reino de Deus primeiro. First, the character holiness. O caráter é that's caráter why God would call Israel. É por isso que Deus chamou, quando chamou Israel, said, ele disse: be holy, seja santo. Because me, I am holy. Porque eu sou o Senhor, sou santo. And when he called them, e quando ele chamou eles, in Exodus 19:6, em Êxodo 19, 6, the Bible says, a Bíblia diz: you will be the kingdom of priests. Você será, terá o reino, serão reis e sacerdotes. The holy nation. E a nossa nação santa. Amém. Amém. Why? Por quê? He is holy God. Porque ele é um Deus santo. Aleluia. For the church. Para a igreja. As he called Israel out of Egypt. Ah, como Israel foi tirado do Egito. Church. A igreja. Is called out the world. Também foi chamado, tirado para fora do mundo. That's why the Bible says in 1 Peter. É por isso que a Bíblia diz em 1 Pedro. You will be called. Você será Deus. Kingdom of priests. Reino dos. Holy nation. Sa nação santa. Should you understand? Igreja entende? The holiness. A santidade. Produz the power of God. Produz o poder de Deus. Produz the glory of God. Produz a glória de Deus. Holiness. A santidade. That is the light of God. That is the light of God. É a luz de Deus. É a santidade, é a luz de Deus. Exato. Second character. Segundo caráter. Wisdom. Sabedoria. Of God. De Deus. He created the heaven. Ele criou os céus. He created the earth. A terra. He created everything. Ele criou tudo. By his holy wisdom. Pela sua santa sabedoria. That's why it's called conselho. É por isso que Deus é chamado conselho. That's why when you read Isaiah 9:60, the Bible says he will be called conselho. Wonders, father, conselho. Thanks, Lord. Por isso que ele será chamado conselheiro. You can't be conselho. Você não pode ser conselheiro. If you don't have wisdom. Se você não tem sabedoria. And he say, Jesus Christ, Jesus Christ, when my spirit will come in you. Bueno. When my spirit will come, quando meu espírito vier em vocês, he will show you, ele vai mostrar what to follow, o que é. He will teach you, ele vai ensinar. He will give you instruction, ele vai trazer. He will direct you, ele vai direcionar. Aleluia. Glória a Deus. Inside wisdom of God, na dentro da sabedoria de Deus, there is ao poder de Deus. Somebody can have million of dollars. Alguém pode ter $1 milhão. But if you don't have wisdom from heaven. Mas se você não tem a sabedoria do céu. There's nothing in the middle of Deus. Não é nada. Somebody can have money, can have any kind of things, but living a bad life, that is no wisdom of God. But somebody, he can have $1. But living wisdom of God will live a right life. He will not go on the wrong way. He's wonderful before God. He praise God. He's more than a liar dead. Amém. Alguém pode ter muito dinheiro, mas se não tiver a presença de Deus, ele vai andar vagando. Mas se ele tiver a presença de Deus, if he has the presence of God. If he has $1, sim. But living the wisdom of God. He's living the right life. And when he's living the right life, he's a pleased God. When he pleases God, he is a pleasure. He is a good person. He's a blessing for God. Wow. He is a good for the God. He is the heart of God. Sim, ele tem um dólar, mas ele exalta a Deus, glorifica a Deus. That's why the Bible says. É por isso que a Bíblia diz. Good to live in the house. Melhor ou é viver na casa? Where there is nothing, where you eat just the
but than to live in the house of trouble where there is more riches. Thanks, Lord. Melhor viver numa casa onde há, onde você não tem nada, do que viver numa casa onde você tem tudo. Moisés. A Bíblia diz. He didn't consider the riches of Egypt. He didn't consider it. Ele não considerou as riquezas do Egito. Because. Por quê? He didn't consider. He saw the riches of Egypt. Ele viu as riquezas do Egito. Like nothing. Como nada. But he accepted to leave the shame. Mas ele aceitou. To ele leave the shame. Aceitou a o shame, shame. A vergonha. Of the people of God. Do povo de Deus. He didn't accept to be called the son of the daughter of Pharaoh. Ele rejeitou ser chamado filho da filha de Faraó. But he accepted to be called Israel Jewish. To accept the shame of the people of God. Ele aceitou ser chamado filho de Israel e não porque ele não ficou com vergonha do povo de Deus. A tribulação presente is not comparable. Não se compara to the coming of glory, to the coming glory of God. Com a glória de Deus que está por vir. Wisdom of God comes from the pure of God. Porque a sabedoria de Deus vem da pureza de Deus. Pure of God. Da pura, palavra pura de Deus. Where come? That character of God. Esse caráter de Deus. O terceiro caráter de Deus. Is the faithfulness of God. É a fidelidade de Deus. My God is the faithful God. Meu Deus é o Deus fiel. Brother, if you are man of the kingdom, sister, if you are from the kingdom of God, you must have the character of faithfulness. You must be faithful to God. Faithful to your husband, faithful to your wife, faithful to the word of God. Faithful, that means you can't be in the wrong way. You must be attached, one with that you say. Not somebody morning he says something, night other things. That is wrong. Você é fiel a Deus, você tem caráter de Deus, você é fiel à sua esposa. A esposa é fiel à palavra de Deus. Morning, that you speak morning. Isso quer dizer pela manhã. That you speak morning. Quando você fala de manhã. That you didn't speak in the morning. Quando você fala pela manhã. The thing you didn't speak in the morning. As coisas que você fala pela manhã. Is the same thing you speak at night. A mesma coisa que você. However the time. However the circumstance. You still keep that you speak. Você tem que manter aquilo que você fala. You are faithful. Você é fiel. Amen, church. Amém, igreja. You know, more people they say, I love you. Muitas pessoas dizem eu te amo. God, I love you. Eu amo Deus, eu te amo. I love you because you are eating. Eu amo você. I love you because you are driving. Amo você porque eu estou dirigindo. But the day you lose, you don't have $1. Mas o dia que você perde, não tem $1. That time God don't exist. Naquele tempo, Deus não existe para você. Amém. Amém. The day you don't have money. O dia que você não tem dinheiro. You love God. Você ama Deus. But the day you receive money. Mas o dia que você recebe Deus. God is far from you. Deus tem que partir de você. You are not a faithful person. Isso não é uma pessoa that fiel. Is no character of the man of the kingdom of God. Isso não é caráter de um homem. My God don't change. However circumstances, however time, God remain God. Deus se te mantém Deus. Passa o que passar. Fourth character of the kingdom. Quarto caráter do reino. Sovereignty. A soberania. Amen. Amém. Our God is sovereign God. Nosso Deus é um Deus soberano. So I'm going quickly, please. So the kingdom started since a long time ago. E o reino? Before the time existed. O reino de Deus começou antes que existisse vida. But listen, the plan of God. Mas o plano de Deus. For the kingdom of God. Para o reino de Deus. To be on the earth. Para estar na terra. Bring kingdom from heaven. Traz o reino de Deus dos céus. On the earth. Na terra. God
use man. Deus usa o homem. You understand, church? Você compreende, igreja? To bring kingdom from heaven on the earth. Deus usa o homem para trazer o reino dos céus à terra. That means from there, for the dominion of God come on earth. Isso quer dizer que para que o domínio de Deus venha sobre a terra. For the authority of God comes from heaven on the earth. Para que a autoridade de Deus venha dos céus para a terra. God created the man. Deus criou o homem. É por isso que a Bíblia diz. In Genesis 1:26. Em Gênesis 1:26. God in the plan for me we have to create man in our image, in our resemblance. Deus diz, façamos o homem conforme a nossa imagem, a nossa semelhança. For what? For pra what? Quê? Pra quê? He has to dominate. Ele, para que ele domine. You understand now, church? For to do what? To dominate. Para que fazer o quê? Para dominar. That means to reign. Isso quer dizer reinar. That means God. Isso quer dizer Deus. Come through you. Que vem através de você. On the earth. Para reinar na terra. But listen the mystery of God. Mas ouça o mistério de Deus. I'm going somewhere. Please listen. Eu vou em algum lugar. If you want to write, please write. It's important. Se você quiser anotar, anote. Isso é importante. I'm going quickly. Eu vou ir rápido. The Bible says, a Bíblia diz. He want to create man. Ele quis criar o homem. But for everything he spoke the word. Mas tudo ele falou pela palavra. But for the man. Mas para o homem. He didn't pronounce the word. Ele não pronunciou a palavra. But man was inside God. Porque o homem estava dentro de Deus. Aleluia. Não sei se você compreende. Adam was inside God. Adão estava dentro de Deus. The Bible says, a Bíblia diz. God did form. Que Deus formou o homem. He did just the form. Ele fez a forma. Of the dust. Do pó. From the ground. Do da terra. But that form didn't move. Mas o homem não podia mover. That form. Essa forma. Was just body. Era só o corpo. Because of body. Por causa do corpo. We invite God inside. Nós convidamos Deus para dentro. Body without God inside. O corpo sem Deus. Ah, o corpo sem Deus é morto. Don't have life. Não tem vida. So the true man. O homem verdadeiro. He was not body. Ele estava olhando para o corpo. But the true man, he was not body. O homem. The true man. O homem verdadeiro. He was not man. He was not body. Não era o corpo. But the true man. Mas o homem verdadeiro. He was inside God. Estava dentro de Deus. The Bible says. A Bíblia diz. God breathed. Que Deus respirou. The breath of life. O respiro, o sopro da vida. Inside. Dentro. That form. Dentro daquela forma. And man became the living. The living. Olha só. O homem se tornou a alma vivente. So listen. Ouça. Amém. This is the body. Esse é o corpo. You understand, church? A igreja entende? So God. Deus. Just form the body. Simplesmente formou o corpo. Your body, my body. Seu corpo, meu corpo. It can be beautiful, however. Pode ser ter uma beleza. But it's dust. Mas é pó. Understand? Você compreende? That body. Esse corpo. Can't communicate with God. Não pode comunicar com Deus. But. Mas. What communicate with God? O que é comunicar com Deus? It's inside God. It was inside God. Estava dentro de Deus. The Bible says God breathed the breath of life. A Bíblia diz que Deus breathed. That breath is the spirit. Esse sopro veio o espírito. He breathed spirit. Ele soprou o espírito. That's why you are three. É por isso que você é três. You are man because you are three. Você é man, é um homem. You have a body. Você é o teu corpo. You have a soul. Você tem alma. You have a spirit. Você tem espírito. So, understand the church. Compreenda a igreja. The spirit of God is here. O espírito de Deus está aqui. It's a central sign. Como eu disse na última vez. God don't communicate with the body. Eu não comunico com o corpo. But God needs first your spirit. Mas Deus precisa primeiro. To communicate with him.
para comunicar com ele. Because your spirit was inside him. O seu espírito estava dentro. He knew you by your spirit. Ele conheceu você pelo teu espírito. Not by your body. Não pelo seu corpo. You are white, you are black, you are like this, you are like this, you are like this. It's no problem of God. The problem of God is your spirit. Você é branco, você é preto, você seja o que for, desse jeito, daquele, mas o seu espírito é que comunica com Deus. Amen, church. Amém, igreja. So listen. Ouça. That's why. É por isso. That is God started by spirit. Por isso que Deus começa pelo espírito. Soul, alma, and the body. E corpo. The relationship of God. O relacionamento com Deus. Is not from the body. Não é do corpo. Soul, alma. Do spirit to God, no. Espírito. But your relationship with God. O relacionamento com Deus. Is from your spirit. Começa do teu espírito. To God. Para Deus. That means. Isso quer dizer. Your spirit. Seu espírito. Must receive from God. Tem que receber de Deus. Communicate. Comunicar com a sua alma. Comunicar com o teu body. Comunicar com o teu corpo. Then dominate the world. Church, are you there? A igreja está aí. Amém. Sorry. Church, are you there? A igreja está aí. Your relationship with God. Seu relacionamento com Deus. For you to dominate the world. Para você dominar o mundo. Your spirit. O seu espírito. Must receive from the spirit of God here. Tem que receber do espírito de Deus aqui. Then when you receive. E quando você recebe. Your spirit receives the model from heaven. Seu espírito recebe o modelo dos céus. Here. E aqui. From heaven. Do céu. Through the word of God. Através da palavra. You receive the model from heaven. O modelo do céu. The vision from heaven. Direction from heaven. Plan from heaven. Life from heaven. Do céu. Wisdom from heaven. Teoria do céu. So, you could dominate your soul. Você não poderia dominar seu espírito. Your soul is to dominate your soul. The will of God that you receive there. A palavra de Deus, a vontade de Deus quando recebida ali. Ok, must dominate your soul. Tem que dominar a sua alma. Must dominate your wisdom. Tem que dominar suas emoções. Must dominate your intelligence. Tem que dominar. Must dominate your emotion. Tem que dominar suas emoções. And dominate your flesh desire. Tem que dominar os desejos da sua carne. When you the will of God come like that, your relationship comes from inside. Outside, not from outside inside, but from inside outside. Quando seu relacionamento com Deus começa no espírito, você está indo de dentro para fora e não de fora para dentro. Aleluia. Church, agora fica nesse. Não sei se você compreende. Our relationship with God. Nosso relacionamento com Deus. Is not from outside inside. Não é de fora para dentro. But it's from inside outside. Mas é de dentro para fora. Your spirit. Seu espírito. Receive from heaven. Recebe do céu. Through the word of God. Através da palavra de Deus. Communicate to your soul. Comunicando com a sua alma. Communicate your body. Comunicando com o teu corpo. Must dominate on you. Eu tenho que dominar você. And you dominate the world. E você domina o mundo. So listen, church. Então ouça, igreja. When man fell in sin, quando o homem caiu no pecado, directly everything changed. Automaticamente tudo muda. The spirit, espírito, blind, se torna cego. Could not communicate with God. Não pode comunicar com Deus. But man, mas o homem, start to be dominated by body, começa a ser dominado pelo seu corpo, from outside, de fora, to inside, para dentro. Are you there? When man fell in sin, quando o homem cai em pecado, the spirit could not communicate with God. O espírito não pode comunicar com Deus. Because, porque? Your body dominated you. Seu corpo dominou você. Your soul dominated you. A sua alma te dominou. And there is no way
way for your spirit to communicate with God. E não há maneira de vocês comunicarem. When your spirit doesn't communicate with God. Enquanto seu espírito não se comunica com Deus. You become a flesh man. Você se torna um homem carnal. You become a flesh woman. Você se torna uma mulher carnal. Dominado by your flesh desire. Dominado pelos desejos. Dominado by your wisdom. Dominado pelo seu sabedoria. Dominado by your intelligence. Dominado by your emotions. Dominado pela sua emoção. That's why more people. É por isso que muitas pessoas. They can do everything. Eles podem fazer but tudo. But when the spirit. Mas quando o espírito. Don't communicate with God. Não comunica com Deus. They are emotional. Eles são emocionais. They depend of their wisdom. Não, eles dependem da sua própria. They depend of their intentions. Eles dependem da sua they própria. They depend of their flesh desire. Eles dependem dos desejos da sua carne. That's why you can see people. We can preach the word of God. We can pray, but what is the message in your phone? Nós podemos pregar para, mas qual é a mensagem que está no seu fone? What is the message in your phone? Qual é a mensagem que está no seu celular? Which message in your phone? Que tipo de mensagem está no seu celular? Church, are you there? A igreja está aí? Are we there, church? A igreja está aí? Okay. So everything become wrong way. Tudo se tornou da maneira errada, na direção errada. But when Jesus Christ came, mas quando Jesus Cristo veio, he came to restore. Ele veio para restaurar. Your relationship. O seu relacionamento. With God. Com Deus. Church, are you there? Amen. When our King came, quando nosso rei vem, he came to restore. Ele vem para restaurar a relationship of God. Meu relacionamento com Deus. To die on the cross. Morrendo lá na cruz. To restore my relationship. Para restaurar. With God. Meu relacionamento but com Deus. Relationship to restore. Mas para restaurar. My relationship of God. Meu relacionamento com because Deus. Because sin. Por causa do pecado. Was in the body. Estava no corpo. Body of cross. Cross. True body. Could die at the cross. O corpo de Deus veio. Entrou no mundo. Jesus Christ took body. Jesus Cristo tomou o corpo. To finish the power of sin through body. Para terminar o poder do pecado. So corpo. The spirit could come back to God. Então o espírito poderia ir a Deus. So listen, church. Ouça, igreja. That's why Jesus Christ came with miracles, wonders. He was great rabbi. He was God and respectful. But Nicodemus, the daughter of the Lord, listen now. É por isso que Jesus ele veio como rabbi. Um mestre. Yeah. Nicodemus was a doctor of the law. Nicodemus era um doutor da lei, um judeu. He was elevated. Ele foi elevado. He came by night. Ele veio pela noite. He started to say to Jesus. Ele começou a perguntar a Jesus. Rabbi. Mestre, we know that you are coming from heaven. Nós sabemos que tu viesse do céu. Because the miracles you are doing. Porque os milagres que o Senhor está fazendo. Nobody can do the things you are doing. Ninguém pode fazer as coisas. Jesus coming from heaven. E se não for do céu. Jesus Christ didn't come for miracles. Jesus Cristo não veio de milagres. Didn't come just for the miracles. Ele não veio somente pelos milagres. Miracles help. Mas os milagres. To show to the os milagres ajudam a mostrar as pessoas que Deus pode fazer qualquer coisa que Ele quer. But Jesus Christ, mas Jesus Cristo, he would like to teach him now, Nicodemus. Ele agora gostaria de estar ensinando os Nicodemus. I'm not subject to be a rabbi. I'm not subject for the devil, but I'm subject to bring you back to the kingdom. Agora eu estou sujeito ao mestrado, mas eu estou sujeito agora a levar você a Deus. Para o reino de Deus. Do you understand, church? Igreja de Deus. That's why Jesus Christ. É por isso que Jesus Cristo. Church, can you listen to the word of God? Amém. Pode ouvir a palavra de Deus. Jesus Christ responded to Nicodemus. Jesus Cristo respondeu a Nicodemus. He didn't tell Nicodemus, yes, I am a rabbi. I'm doing miracles, wonders. I'm a great teacher. No. Ele poderia ter dito a Nicodemus, sim, eu sou mestre, eu opero milagres, maravilhas, mas ele não. What is the response of Jesus? He said, verily, verily. Ele disse, verdade, verdade. Eu digo a você. If somebody, se
Se alguém is not born again, não nascer de novo, he can't see the kingdom. Ele não pode ver o reino de Deus. Aleluia. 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 Que tipo de responsabilidade? I'm waiting, I'm exacting you. Estou falando, exaltando você. But you respond me for the kingdom. Mas você responde por that mim. Means that Jesus Christ, isso quer dizer que Jesus Cristo, até hoje, is busy for his kingdom. Ele está ocupado pelo seu reino. He's not busy for anything else. Ele não está ocupado, but he's busy for the kingdom of God. Ele está ocupado pelo reino de Deus. Aleluia. Aleluia. Ele diz, if somebody is not born again, se ninguém, alguém não é nascido, he can't see the kingdom of God. Ele não pode ver o reino de Deus. That means, isso quer dizer, the kingdom of God, que o reino de Deus, we can see it. Nós podemos ver. But for you to see the kingdom of God, mas para você ver o reino de Deus, you must be born again. Você tem que nascer de novo. How to be born again? Como nascer de novo? How to go back inside the womb of my mother? Tem que voltar no ventre da sua mãe. Jesus Christ want to explain him. Jesus Cristo explicou para ele. He said, ele diz, verily, verily, I'm telling you. De verdade, verdade. If somebody, se alguém, is not born, não for nascido, by order, da água, and the spirit, e do espírito, he can't enter. Ele não pode herdar, enter, entrar, in the kingdom, no reino. That means, isso quer dizer, the kingdom of God, o reino de Deus, we can see it. Nós podemos ver. And we can enter. Nós podemos entrar. Before you get inside the kingdom, antes que você entre no reino, you must see the kingdom. Você tem que ver o reino. If you are blind, se você é cego, you can't see the kingdom. Você não pode ver o reino. And if you don't see the kingdom, e se você não vê o reino, you can't enter inside the kingdom. Você não pode entrar dentro do reino. Mas para como ver o reino? Jesus Christ explained. Jesus Cristo explica. You must be born again. Você tem que nascer de novo. He started to explain, born by water. Ele começou a explicar, nascido da água. And spirit. E do espírito. Listen, church. Ouça, igreja. What is blind? O que é blind? How somebody can see? Not by these eyes, but by your spirit. You can see the kingdom of God. Você não pode ver o reino de Deus pelos seus próprios olhos, mas você tem que ver pelo seu. Your spirit have to see. Seu espírito. If your spirit is blind, seu espírito blind, é cego. You can't see the kingdom of God. Você não pode ver o reino de Deus. How you can be blind? E como você pode ser cego? If your body and your soul. Aleluia. No. This is body. Esse é o corpo. This is soul. Ah, essa alma. This is spirit. Esse é o espírito. Put like this, my pastor. Like this. Okay. This is God. Okay? Esse é Deus. Body. Corpo. Soul. Alma. Can't communicate with the spirit of God. Não pode comunicar com o espírito de Deus. Only your spirit can communicate to the spirit of God. Somente o seu espírito pode comunicar com o espírito de Deus. If your spirit, isso é seu espírito. Is dominated by body. Está dominado pelo corpo. By soul. Pela sua alma. Your spirit can't see the spirit of God. Seu espírito não pode ver o espírito de Deus. That means. Isso quer dizer. Your spirit is blind. Seu espírito está cego. Because por you bem? Are dominated by flesh desire. Está dominado pelo desejo da carne. Wisdom, pela sua sabedoria. By your intelligence. Pela sua inteligência. Your spirit can't live God. E seu espírito não pode viver com Deus. Aleluia. Your spirit can't see God. Seu espírito não pode ver Deus. Because you are blind by your flesh. Você está cego pelos desejos da carne. You are blind by your wisdom. Você está cego pelas suas próprias sabedorias. Pela sua própria emoção. Você está cego pelas suas emoções. Então seu espírito cego não pode ver o reino de Deus. Now for your spirit. Agora seu espírito para seu espírito. Para seu espírito ver o reino de Deus. E para entrar dentro do reino de Deus. O corpo tem que morrer. A alma tem que morrer. E seu espírito tem que sair da terra. Ouça, igreja. How your body can die? Como seu corpo pode morrer? How your soul can die? Como sua alma pode morrer? The kingdom of God. O reino de Deus. Is the kingdom of a priest.
É o reino do sumo sacerdote. That means, quer dizer, kingdom of sacrifice. O reino do sacrifício. You must live life of sacrifice. Você tem que viver uma vida. You must sacrifice your flesh desire. Sacrificar o desejo da carne. You must sacrifice your wisdom. Sacrificar suas you must sacrifice your intentions. Sacrificar suas intenções. Emotions. As suas emoções. Die. Você tem que morrer. Tem que morrer. Pegar na cruz. O Espírito de Deus tem que receber de Deus para dominar o mundo. Church, igreja, how to die? Como fazer isso? The word of God, a palavra de Deus, must break your wisdom. Tem que quebrar sua sabedoria. Break your intentions. Quebrar sua intenção. Break your emotions. Quebrar suas emoções. Break your flesh desire. Quebrar o desejo de facade. Is there with? I'm going now quickly for to finish, please. I'm under your authority. I'm asking your authority. Amen, church. Amen. There is difference between church. A diferença entre a igreja and the kingdom. E reino. You can be inside the church. Você pode estar dentro da igreja. But you are not yet inside the kingdom. Você ainda não está no reino, dentro do reino. More people are still in the church. Mas muitas pessoas estão dentro da igreja. They are not yet inside the kingdom. Mas eles não ainda estão dentro do reino. What is the work of a church? O que é o trabalho da igreja? You come from the world. Você come do mundo. You come inside the church. Você vem dentro da igreja. Here. Aqui. Inside the church. Dentro da igreja. There must be people. Tem que ter pessoas. Co-workers of God. Que trabalham, trabalhadores de Deus. Ministros de Deus. Those who have the hammer. Que tem uma palavra. Because you are the stone. E você é a pedra. You are the stone. Você é a pedra. You must have a form. Você tem que ter. Before you to be in the house of God. Antes de você sair no quinto, no reino, entrar no reino de Deus. Antes de você entrar, ter lugar em casa de Deus, em casa invisível de Deus, você deve ter uma forma aqui. Aqui tem mato. É o martelo. Martelo. Aqui tem um homem de Deus que tem martelo. Martelar os tons. Que dá um fogo. Quando você tem fogo, agora o Espírito Santo coloca aqui no casa de Deus invisível. Aleluia. Glória a Deus. The Temple of Solomon. O templo de Salomão. The Bible says, a Bíblia diz. Before to bring in 1 Kings 6, 7, chapter 6, verse 7, the Bible says, before to bring the stone, the stone was brought in the house in the temple of God, the stone was ready. Antes de trazer as pedras para a casa de Deus. Aquelas pedras já estavam prontas. Ah, é por isso que quando essa pedra estava já pronta, não poderia ter barulho em casa, por quê? Porque os pedras já estavam prontas. É por isso que não pode ter barulho, porque as pedras. As pedras já estavam prontas. Antes de ser pronto, deve passar no carreiro. Aqui, no carreiro tem madeira, tem matenar. Tem tal forma aqui, que material, porque está um estômago, né? Está uma pedra, né? Está aqui no carreiro. A igreja é um carreiro. Aqui tem um homem de Deus que deve ter matéria, de tal forma. Por você ter no lugar aí, quando você chega ali, você não vai ter barulho em casa aqui. Vocês sabem por que a gente tem barulho? Porque ainda não tem. Ainda forma. O dia quando você vai ter forma, a maneira de vestir não vai ter barulho. A maneira de falar não vai ter barulho. A maneira de andar não vai ter barulho. A maneira de comer não vai ter barulho. Vosso pés não vai ter barulho. Mas vosso pé ainda tem barulho porque ainda está indo no bar. Aqui na igreja, eu já vou. Depois, vosso pé. Pedro tem um barulho, sai aí no bar, sai aí no, as mulheres, sai nos homens, sai drinker,
tem ainda tem barulho, porque ainda não tem forma. Espera ter forma, aí você vai entrar aí. Amém. Ainda tem espírito vivo. Sorry. I have just a few minutes to finish. Tem alguns minutos para terminar? Você sabe por que a gente tem ainda críticas, né? Você sabe, crítica é um barulho, né? Crítica é um barulho, falar é um barulho. Olhar é um barulho no olho de Deus. É muito barulho mesmo. Quando você tem aí, tem críticos, tem aí, ele vive do fora, tem ainda barulho. É por isso aqui precisa de passar anda materno. Deus me dá o fora. Eu quero você me dar fora. Só no teu mal, me dá fora. É por isso, Deus. Eu lá. Amém. Vamos colocar de pé. Church. Igreja. Jesus Christ. Jesus Cristo. Is the reason for His kingdom. Ele tem a razão por ser. Somebody can be in another church. Alguém pode estar em outra igreja. But he's my brother. Mas ele é meu irmão. My problem is not denomination. Meu problema não é denominação. Jesus Christ is not busy with denomination. Jesus Cristo não é. Não but he's busy with his kingdom. Ele não está ocupado com denominação, mas está ocupado com o seu reino. Amém. Church, help us. Igreja, ajude-nos. Through the minister of God. Através do ministro de Deus. To give us the form. Para nos dar forma. To have a place in the kingdom of God. Para termos lugar no reino de Deus. Control your relationship with God. Controlar seu relacionamento com Deus. Control also your relationship with other people. E também controle o seu relacionamento com outras pessoas. Brother, sister, mas, you can be here. Você pode estar aqui. But you still be in problem with some people out of some churches somewhere. Se você ainda estiver em problema com outras pessoas de outras igrejas em algum lugar. No, it's not from my church. No, it's your brother. Mas é o seu irmão, pode não ser da igreja, mas é o seu irmão. It's your sister. Love him. Ame ele. Amen. Amen. Love him. Ame ele. Because in the kingdom of God there is love. Porque no reino de Deus há amor. There is love. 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 Amor. Not hypocrisy, but there is love. Amor é poder. Faithfulness has a power. Fidelidade é o poder. Holiness has a power. Santidade também tem poder. Wisdom has a power. Sabedoria tem poder. From God. De Deus. You can say this like God. Você pode... Pray to me, give me four. Você pode dizer, Deus me quer. Pray to me, give me four. Give me the four. You have the vision for me. You have the plan for my life. Give me the form. Tem visão para mim. Give me the form. Give me the form. I don't want to be like I want, but I want to be like you. You want to Jesus. Eu não quero ser como eu quero. Like a prince I want, not like a judge I want, but like you.
Como o Senhor. You are King of Glory. O Senhor é o Rei da Glória. King of Holy.
King of wisdom. O rei da sabedoria. Sovereign King. O rei soberano. Faithful God. Deus. Prince of peace. Senhor. Father, we come to you. Nós viemos a ti. Father, we come to you. Nós viemos a ti. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. We believe in who you are. Nós acreditamos quem o Senhor é. We believe in that you have. Nós acreditamos no que we have ourselves to you, Shaddai. Nós humilhamos a ti. Break us, Shaddai. Quebra-nos, Senhor. Break us, Shaddai. Quebra-nos, ó Deus. Let your spirit. Deixe o teu espírito. Be in work now. Está trabalhando em nós agora. Glorifique nossas vidas, Senhor. Bring us near to you, Jesus Christ. Traga-nos a nossa necessidade, ó Senhor. Then we know who you are. Para que nós conheçamos quem o Senhor é. Then we know who you are. Então nós conheceremos quem o Senhor é. And then we know what you have. E nós conheceremos o que o Senhor tem. Em nome de Jesus Cristo. Somebody is sick here. Alguém está enfermo aqui. Somebody has a problem. Alguém tem problema. In the hospital somewhere. Em hospital, alguém in the prison somewhere. Alguém que seja outro. Father, believe in the power of your hand. Você acredita no poder de Deus nas suas mãos. I believe in the miracles, God. Eu acredito em milagres, ó. I believe in your wonders. Eu acredito em maravilhas. I believe in you, Jesus Christ. Eu acredito em ti. I believe in healing. Eu acredito. There is no cancer. Não há câncer. There is no death. Não há morte. There is no sin. Não há. There is no darkness. Não há trevas. Can overcome you, Shadrach. Posso vencê-lo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Every work of darkness. Todo trabalho das trevas. From today. De hoje. We stop them. Nós agora, in the name of Jesus Christ, em nome de we exalt you, Jesus Christ. Nós voltamos a ti. Above every name. Above every sickness. Above every situation. Todas as situações. You got yourself. Deus foi o Deus. You got yourself. Serve your people. Senhor Deus, pode servir o teu povo. Bless your people, God. Abençoe o teu povo. Bless this church, Jehovah. Abençoe esta igreja. Bless the new work. Abençoe a nua. Bless New Jersey. Abençoe New Jersey. Bless USA. Abençoe os Estados Unidos. Bless the world. Abençoe o mundo. Bless your church in the world. Abençoe a tua igreja. Bless your bride, Shaddai. Bless your kingdom. Abençoe o teu reino. Bless Israel. Abençoe Israel. We are yours. Nós somos Deus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Amen. Amém. Vamos. Glória a Deus. Então, minha alma canta.